Olá, sou o Manuel Machado, sou tipo atleta de Portugal e estou aqui no Saara, no deserto do Saara, para fazer uma prova que são os 100 km do Saara. Esta prova consiste em 4 etapas em 3 dias. Hoje é o primeiro dia, vamos ter uma etapa agora de 27 km. Depois vamos chegar a um acampamento onde ficamos à tarde e vamos ter uma prova à noite de 7 km, dormimos no acampamento. Amanhã temos uma prova de 29 km e depois no terceiro dia, último dia, vamos ter a maratona, 42 km, 195. Eu estou cá por causa do projeto que a TAP tem de nos levar a mim, à Filipa e ao Álvaro às provas mais difíceis do mundo. Eu vim aqui ao Saara sozinho neste momento. Estou cá a pensar que talvez consiga fazer top 5, mas a lista de participantes é pouquíssima. Temos cá o Rui Garcia, que é o campeão espanhol do trail. Temos um italiano que foi 4 vezes campeão de Itália de maratona, tem menos de 2 horas e 8 à maratona. Temos cá um ex-campeão olímpico dos 3.000 metros de obstáculos italiano também. Por isso a lista está lista este ano é fortíssima. Mas vamos ver o que é que eu consigo fazer. E estou bem, treinei bem, sinto-me bem, vamos lá ver o que eu consigo. Bom, até já! Estamos aqui na segunda etapa. Esta etapa é noturna, são 7 km. Com partidas agrupadas desde o fim da lista até ao princípio da lista. Quer dizer, nós tivemos uma etapa esta manhã, de 27,5 km, e eles fizeram a classificação, a classificação geral, dos 120 participantes, e agora vão partir desde o último até o primeiro, foi grupos de 2 agrupados, com uma distância de 30 segundos. Vai ser giro, porque está um dia bastante bom, a temperatura está agradável, deve estar bem os 35 graus. Eu vou partir às 20h17, vou ser o último grupo a partir. Eu fiquei em seu lugar na primeira etapa e vamos lá ver como é que corre. Estou satisfeito, fico bem e vamos ver. Muito bem, dormimos muito bem. Muito frio durante a noite, mas estava tudo impecável. O céu estrelado, como nunca visto, e foi uma noite muito bem passada. Vamos lá ver como é que corre o dia hoje. Até logo. Bom, está feito. Está feita a terceira etapa. Foram 29 km e 500 metros. Acho que mantive o terceiro lugar na geral. O percurso foi difícil. É dunas, mais dunas, cascalho, duna forte, duna pequena. Isto é demais, tenho as pernas todas desgraçadas. Amanhã é maratona, tenho que recuperar. Tenho menos 24 horas para recuperar. Vamos lá ver como é que isto vai correr. Pronto, até logo, muito obrigado. Tenho que defender o seu lugar, vamos lá ver como é que consigo defender. A maratona é muito difícil. 42 km não é coisa fácil. Tanto se pode ganhar como se pode perder. Facilmente se perde 25 minutos na maratona. A ver se corre bem, com juízo, cabeça no lugar, com calma, para chegar feliz ao final. Até já! 3, 2, 1, via! Ok, estamos aqui na última etapa, a quarta etapa. Hoje vai-se disputar a maratona, 42 km, 195 metros. Ontem foi um dia muito difícil. Tiveram durante o percurso 50 graus, um vento forte, foi muito difícil. Os atletas estão todos muito cansados, Hoje acordou o dia com muito frio, agora está a voltar a aquecer, mas está muito vento. Vamos lá ver como é que corre, se volta esta etapa e vai tentar manter o terceiro lugar. Até já.
Bem, terminei agora a quarta etapa, mantive o terceiro lugar na geral, fiz sempre o terceiro lugar nas etapas todas. Esta etapa foi a maratona com 14 km, uma coisa impossível. Já fiz muita coisa dura e isto é uma coisa impossível. Vi mais de 30 km a dar com areia, tempestade de areia, sempre vento contra, a comer areia por todo lado. Isto era uma coisa impossível. Mas a prova está muito bem organizada, assistência por todos os postos do percurso, uma coisa fantástica. Aconselho vivamente pessoas que gostam de provas de aventura, vir aqui ao deserto, ter esta experiência com a Situei, que é fantástica. Já agora recomendo também que vai haver em outubro uma prova de 100 km diretos, e deixo sempre a fazer diretos, também organizar para o bem, e que eu estou a pensar seriamente ficar a fazer isso. A experiência é fantástica, correu muito bem, recebe muito bem e é uma experiência de outro mundo. Muito obrigado por tudo. One adjective for this race, one just one. The best. I try everything in the world. I'm running for long. Eu corro há mais de 30 anos e nunca vi nada assim. Perfeito. É para voltar. Muito obrigado.